No prato de hoje, vamos te ensinar a fazer uma das receitas mais tradicionais da Semana Santa, o bredo ao coco. Para aprender essa receita, continuem até o final desse vídeo porque tá recheado de dicas. Vocês vão ter que comprar aí um molho de bredo. E quando chegar em casa, vocês vão ter que soltar essas folhas. Catem direitinho aí, cuidado, escolha uma folha boa. Não coloquem qualquer tipo de folha nessa receita. Coloquem folhas saudáveis, sem furo de largata, sujeira da planta, né? Agora vamos lavar essas folhas umas 3 vezes, no mínimo aí, pra limpar bem, tá certo? Pra tirar toda essa terra e todas essas sujeiras que ainda ficam na folha. Já lavamos bem aqui as nossas folhas de bredo. Lavamos aqui mais de 3 vezes. E agora vamos colocar aqui uma água quente para escaldar essas folhas. Deixa ferver bem essa água e coloca aí dentro com as folhas. Você coloca aí essa água quente e dá essa mexida assim para poder limpar mais ainda essas folhas. E escorre essa água. Pessoal, a gente agora vai temperar aqui o nosso leite de coco. Mas se vocês quiserem colocar as verduras inteiras, cortadas, picadas, não tem problema nenhum. Podem colocar diretamente agora na folha. Daqui a pouco a gente mostra esse processo. Vamos colocar aqui no liquidificador o leite de coco. Aqui a gente tem 1 litro, tá? Vamos colocar aqui meio tomate, meia cebola, um dente de alho grande, coentro a gosto, cebolinha a gosto e 1/4 de pimentão. Vamos colocar aqui 1 colher de chá de sal. O sal é a gosto. Se precisar, a gente corrige depois. Meia colher de chá de açafrão. Meia colher de chá de colorau. 1 colher de chá de cominho. Vamos tampar aqui e agora vamos bater tudo no liquidificador. Já parei de bater aqui e agora vamos colocar em uma panela e levar ao fogo. Agora a gente vai mexer aqui até levantar a fervura. Quando levantar a fervura, a gente vem mostrar pra vocês. Não acrescentem o bredo agora, tá? Mexe aí sem parar, tá bom? Se vocês quiserem aprender como é que faz o leite de coco natural, esse daqui que a gente está usando nessa receita, vamos estar deixando um link aqui embaixo na descrição para vocês. Então depois dá uma conferida lá. Pessoal, já ferveu aqui e agora eu vou começar a acrescentar as folhas. Vamos colocar aqui aos poucos e devagar. Gente, agora vocês provem esse caldo para ver se tá bom de sal e deixa essa folha aí cozinhando por uns 10 minutos. A gente vai ficar mexendo aqui até começar a ferver novamente para não talhar esse nosso leite de coco. Não tampem ela toda, deixa assim, entreaberta, porque senão pode espumar. Quando der o tempo aqui, a gente volta. Pessoal, deixamos aqui por 15 minutos no fogo, tá certo? Se vocês quiserem tirar mais esse caldo, a gente deixou porque a gente gosta. Se vocês quiserem, podem deixar mais tempo no fogo para baixar mais esse caldo, tá bom? Aqui a nossa receita tá muito gostosa. O nosso bredo aqui ficou delicioso e para completar só tá faltando aquele peixinho frito aqui, tá bom? Agora vocês já sabem como preparar esse bredo. E agora não pode faltar na sua mesa na Sexta-feira Santa, viu? Se vocês gostaram dessa receita, não se esqueçam de se inscrever no nosso canal e de deixar o seu like. Qualquer dúvida que vocês tiverem, é só deixar aqui embaixo nos comentários. Muito obrigada por ter ficado até aqui e até a próxima receita do Num Prato.